A preservação da Mata Atlântica é o objeto número um do nosso compromisso, porque nós entendemos que sem o qual é impossível. Nós temos que preservar nossa fauna, nossa flora, nossos mananciais. A área de Mata Atlântica, ela coincide com o trecho mais habitado do território brasileiro. Toda essa população do entorno vai estar ameaçada, seriamente ameaçada das suas condições de sobrevivência.